direcionado para todos vocês esta noite. E juntos, nós vamos louvar e adorar o Senhor. Temos visto quanto o Senhor é bom. Vários jovens, adolescentes, senhores e senhoras adorando o Senhor, prestigiando esse momento de grande alegria na presença do nosso Deus. Vamos adorar o Senhor então? Amém? Dia 16 de fevereiro, lançamento oficial do CD Filhos do Fogo.